Fala galera, beleza? Então galerinha, tipo cara, meu, muito legal. Achei um joguinho aqui para quem gosta de jogo de destruição. Cara, é muito bom esse jogo, galera, muito bom mesmo. Tá? Eu vou mostrar para vocês assim que abrir. Ele é tipo assim, é um carro que você tem que andar num campo aberto, entendeu? Não é tipo no mundo aberto assim, é gigante o mapa. E você pode andar para onde você quiser e tem que seguir como fala mesmo, galera? Tipo, meu, puta, eu tô dando uns brancos aqui, invocado, cara. Pera aí, deixa eu baixar o som desse troço aqui, porque senão ninguém me ouve. Pronto. Então, galera, tipo, ele é modo campanha, tá? Ele é offline, tá? Não precisa de internet. Eu desliguei a minha por causa do raio das propaganda que aparece aqui. Bom, galera, não tem muito segredo, tá? Aqui é o seguinte, é andar pelo raio do negócio aqui. Talvez eu ficar meio lento por causa que eu tô gravando e falando ao mesmo tempo e jogando e tudo lá, e meu celular não é a melhor coisa do mundo. Mas é assim, tipo, é em campo aberto. Tá, você tem que seguir, ó. Tá vendo esse? Eu vou tentar apontar para vocês aqui. Esse caminhãozinho aqui, eu tenho que destruir 15 caminhãozinhos desse daqui. Do lado aqui direito, aqui ó, tem o ímã para puxar as moedas. Você pode deixar o carrinho de vocês do jeito que vocês quiserem, tá? Eu gostei desse daqui porque eu puxo as moedas e ganho bastante dinheiro. E é muito fácil você ganhar dinheiro nesse jogo. É só você ir pegando as moedas. E depois você troca aí para melhorar o carro e tudo mais, entendeu? Então aqui tem até esses negocinhos que você pega no meio do caminho aqui. Que ele serve como bomba lá, explodiu e tal. Ele é fácil de jogar. A única coisa que eu não gostei nele é o botãozinho aqui de o controle dele, que eu achei ele um pouco lento para você fazer as manobras e tudo mais. Aqui aquele negocinho verde é para você quando tá com o carro. Ah, eu vou entrar na garagem aqui para vocês verem o que que dá para fazer. É muito legal esse joguinho, galera. Ó, tem o tiro dele que é muito rápido. É que eu tô sem som aqui, não dá para vocês ouvir. Como tá gravando, tá meio lento. Mas aqui vocês melhoram o carrinho, ó. São vários carrinhos que tem para vocês pegarem aqui. Tá, são vários. Tem, cada hora aparece um. Esse daqui é novo, ainda não peguei. Aqui tem uns outros, ó. Eu tô usando esse daqui porque eu achei melhorzinho, porque ele é do exército e tal, tem no caminhão. Aqui vocês podem mudar o estilo dele, cada um que você colocar aqui, ele tem um estilo. Eu tenho ainda levels aqui que não abri. Tem esse daqui que eu uso o imã, mas vocês podem usar qualquer um aqui. Tem esse burst que é para velocidade. Tem esse daqui que é uma granada, uma bomba que explode lá. Se quando o carro você chegar perto, você aperta o botão, ele explode. Tem esse daqui que eu não sei para pular. Esse aqui é o imã para pegar as moedas. Esse daqui eu não lembro para que que serve. E esse daqui é uma proteção para você durar mais tempo. Aqui é para você fazer o upgrade, tá? No caso aqui, ó, tem várias coisas que ainda tem que fazer o upgrade. Por exemplo, esse daqui, ó, fiz o upgrade e assim vai. Aqui é a velocidade, aqui é o tempo do imã. Tipo, esse daqui é para você fazer curva esquerda, direita, que ele vai ficar melhor. Eu vou fazer até aqui para fazer. E depois acabou, faz done. Aí volta para a pista de novo. Ele é um tipo de um jogo que, meu, para quem gosta de adrenalina e ter um celularzinho, tem que ser um celular razoável, porque como vocês podem ver aqui, sem gravar ele fica super rápido, mas gravando junto ele fica um pouco lento. Ó, aqui eu vou pegar todas as moedas e é isso, galera. Tipo, é um joguinho bem legal. Ele é totalmente offline, tá? Não tem frescura para jogar. Eu vou pegar o nome dele direitinho e vou colocar para vocês nas descrições aí para vocês baixarem, tá? Quem gosta de jogo assim, cara, é uma diversão aqui. Eu viciei no raio do jogo. É muito legal. Tem até umas rampas aqui para pular, só que ele é bem difícil por causa desse controle. O controle eu não gostei do controle porque eu achei ele meio lento para você fazer curva e tudo mais. Se fosse aqui um volante, eu acho que ficaria até melhor. Tá vendo? Eu peguei todas as moedas. E o mundo é aberto, galera. Vocês podem fazer o que vocês quiserem aqui, andar para onde vocês quiserem, pegar todas as moedas aqui, peguei. E é um mundo bem grande, tem turbo que vocês podem pegar no meio do caminho também, para dar uns saltos bem legais assim. Cara, é um jogaço, para quem gosta de jogo offline, esse daqui é tipo de corrida, esse daqui é muito bom.
E tudo aqui é explodido, tudo que você bate coisa aqui, ele explode, menos as casas e tudo mais. Mas de resto, tudo que você encostar aqui explode. Então, ó, se eu tirar, por exemplo, no negócio do farol ali, ó, vai explodir também. Explode, desgraça. Aí explodiu. Aí tem um caminhão aqui também, ó, já explodiu. E o objetivo, eu não tô seguindo o objetivo, tá, galera? Porque na verdade o objetivo é seguir, é pegar esses caminhãozinhos aqui, esse caminhãozinho verde aí com essa caçambinha aí e destruir 15, ó. Tem um negócio aqui que fica parado que ele fica atirando em você. Dá para você destruir ele também. Mas como eu não quero ficar deixar o vídeo muito grande, eu só vou mostrar para vocês aqui o jogo e tal. Mas é muito legal, galera. Ó, esse daqui eu peguei, já reparei meu caminhão. O meu caminhão, meu carro, do jeito que vocês quiserem chamar aí. Tem a polícia também que vocês podem destruir. Meu, tem muita coisa aqui, cara. O jogo, eu achei ele super legal, viciei no jogo. Tô gostando pra caramba. E espero que vocês gostem também. Porque é um jogo bem legal. Aqui são outro tipo de arma. Que essas armas é assim, galera. Vocês pegam ela. Pegou ela aqui, ó. Ela dura por uns tempos, tá? Olha lá, ela vai soltando umas bombas aí. Tudo que tiver no meio dessa bomba vai explodir, ó. Olha lá, já explodiu o carro da polícia. Olha lá, o tanque que eu falei pra vocês que atira é esse daí, ó. Mas dá pra destruir também. Já era. Já destruiu. E é um joguinho bem maneiro, velho. Tipo, pra quem gosta de jogo assim, eu, tipo, aí tem um idiota aqui que tá tirando em mim aqui. Que é daquele canhãozinho, ó. Então, pra cada missão que vocês passam, aparece uma missão diferente. Ó, eu tenho que pegar aquele negócio ali, porque meu carro já tá, tipo, no bico do corpo. Tá quase pegando fogo aqui já, ó. Ó lá, peguei aqui o detonador. Cadê o raio do negócio? Ah, já reparou, legal. Reparou, reparou. Beleza. Tá novo de novo o carro. Essa explosão que tá tendo aí é por causa que eu tô com uma arma que faz isso, entendeu? Então eu não preciso nem atirar. O que tiver perto dessas coisas aqui explode. Olha lá, explodiu o carro. Olha lá um caminhãozinho ali, ó. Vou bater, explodir. Olha lá, já vai, foi pra dois, tá vendo? Então é isso, galera. Eu não vou deixar esse vídeo muito grande. Se vocês quiserem que eu jogue mais aí, mas jogar mesmo junto com vocês e tal, a gente joga aí. Só deixar uns like maneiro aí que a gente vai fazer um gameplay desse jogo aqui, tá? Vou fazer junto com vocês. Bom, galerinha, o jogo era esse. Eu vou pegar o nome direitinho, vou colocar nas descrições o nome dele. E é só baixar no Play Store, tá? Ele é totalmente offline. E era isso que eu queria mostrar pra vocês hoje, tá? Galera, fiquem com Deus. Mais uma vez, agradeço a todos aí que tá ficando no canal aí até agora. Aquele pessoal que tá entrando novo, o pessoal que tá, tipo, dando like nos vídeos, tá ajudando pra caramba, tá dando muita, assim, muita vontade de fazer cada vez mais vídeo. Eu, por mim, ficava postando vídeo o dia todo, porque o pessoal tá sendo muito legal comigo aí. E qualquer coisa, deixe nas descrições. Agora também, galera, se vocês quiserem me adicionar no Facebook, tá? Eu tenho aí na descrição, eu vou deixar na descrição do vídeo o Facebook e vou deixar o meu Instagram também. Se vocês quiserem entrar lá para bater um papo, trocar uma ideia, tamo junto, beleza? Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Mais uma vez, super obrigado a todos. Fiquem com Deus. Até a próxima e fui! Espera que eu não fui ainda. Agora eu vou. Espera aí que agora eu não vou. Agora eu vou. Agora é certeza que eu vou.